Olá, meus pequenos, vamos embora para mais uma aula de matemática? Muito bem! Vamos fazer nossa oração, né? Para começar nossa aulinha. Bota a mãozinha assim: Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, que a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém! Muito bem, vamos começar mais uma aula de matemática. Tia, a gente vai aprender qual o numeral hoje? O numeral 30. Olha aqui. Vamos com tia contar os lápis? Ó, numeral 30. 30 é 3 e 0. 30, 3 e 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos praticar e fazer o numeral 3, depois o 0, 30. Agora a tia vai aqui pro quadro para vocês recordar, né? Isso a gente estava aprendendo a sequência numérica do 20, não é isso? Para chegar com 30, a gente teve que passar a sequência numérica. E a sequência numérica, sim, é o que vem depois do 20. 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, ui, 7, 28, 29. E o numeral que a gente está aprendendo? 30. Depois a gente vai aprender mais a sequência do numeral, da sequência numérica do 30. Vamos lá, relembrar. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Muito bem! 30, ó. 3 e 0. Numeral 30. Vamos lá, aqui para o nosso cadernozinho. Vamos lá. Olha aqui o meu número, olha que lindo, o número tem olhinho. Sabe o que a tia vai querer que vocês façam? Tia vai querer que você bote aí no caderno de vocês o numeral 30 e desenhar 30 bolinhas, uma maior e uma menor. Essa sequência assim, uma maior, uma menor, para a gente também trabalhar a escrita, tá certo? E vamos colocar também, ó. Vamos lá, colocar o nosso nome. Tia vai colocar o meu nome. Olha aqui. Tia botou Regina. Vocês vão colocar o de vocês. Depois que escrever o número 30, fazer 30 bolinhas, vai escrever o nome de vocês, tá bom? No caderno. E mostrar a tia, tá bom? Beijo e até a próxima aula.